Gente, assim, nesse clima de piquenique, nesse clima de cachorrada, literalmente, que começamos essa entrevista especial, esse bate-papo, na verdade, com a Francine Hernandes, que é nossa comentarista, é colega, entre aspas, né, colega especial. Ela sempre grava para a gente, manda para a gente as gravações do Educacão, onde sempre tem a participação da Red e da Yuka. Ela veio agora à Cachoeira do Sul para fazermos esse especial. Tudo bem, Francine? Tudo bem, Leandro? E aí, o que que me conta? Tá morando aonde? São Leopoldo. De lá que tu manda o material pra gente. Isso. Conta pra gente. Ela invadiu o estúdio literalmente lá na nossa página. Você pode conferir a chegada das três lá na TV, a festa que a galera fez, que a equipe fez, porque doguinhos sempre são bem-vindos, né? Muitos pelos envolvidos, né, Francine? Eu também já tô aqui lotada de pelo. Faz parte da rotina. Faz. Eu acho que quando a gente tem cachorro em casa, a gente tem que escolher, né? Ou a gente tem a casa perfeita, ou a gente tem a alegria de ter cachorros. Porque onde tem cachorro, a gente tem que estar aspirando a casa diariamente, a gente tem que ter alguns outros cuidados a mais, o que faz parte da nossa escolha, né? Porque receber esse amor de volta vale a pena, com certeza. Para quem não sabe, a Francine trabalha profissionalmente na área da saúde, né, Francine? E a Francine descobriu essa nova diretriz profissional também de educadora canina, é isso, né? Quando que foi isso? Como é que aconteceu isso, Francine? Bom, é tudo culpa dessa grandona aqui, né? Eu sempre quis um cachorro de filme, então eu adotei uma filhote, tendo em vista que eu achava que só filhote aprendia, maior erro, né? Até porque o filhote ele dá muito trabalho. Tem a fase do dinossauro que eu digo, né? Que é a fase dos 3 meses até os 8, que o cachorro é terrível, que é a adolescência canina, que eu passei muito trabalho com a Yuka. E por conta disso, eu fui buscar estudar e aprender sobre comportamento. E aí, então, eu comecei a profissionalizar isso porque eu via outras pessoas passando pelo mesmo sofrimento que eu, né? E trabalhando através de comportamento, ensinar as pessoas como educar melhor o seu cão em casa, ter um manejo e uma convivência harmônica, né? Porque essa é a ideia, a gente viver bem com eles, a gente poder sair, se divertir, ter eles no nosso dia a dia de forma saudável. Quando tu adota, tu não sabe a questão de personalidade do animal, né? Se ele vai ser mais agressivo, mais agitado ou não. A gente percebe nelas uma diferença muito grande que a gente notou de chegada. A Red é bem mais tranquila, né? A Yuka é mais agitada. Isso aí, tudo quando tu adotou, tu não sabia, não tinha esse histórico. Ninguém tem. Não, não, a gente não tem como ter, né? Até porque assim, você escolhe adotar um cachorro, ele tem uma certa personalidade, mas ele só vai manifestar a personalidade dele mesmo depois que ele já não tiver mais estressado, que ele já tiver com todas as necessidades em dia e que ele tiver um vínculo muito bom com a família. Aí a gente começa a notar a personalidade do cão. A Red veio para mim em fevereiro, eu fui conseguir brincar com ela em outubro. Só Né? Fui conseguir ver a primeira vez ela fazendo xixi em setembro. é Então, pensa, mesmo? ela se escondia durante meses. Então, é à medida que a gente vai construindo um vínculo que a gente vai conhecendo melhor o nosso cão. E, infelizmente, hoje tem muitas pessoas que não conhecem os seus cães porque os cães vivem estressados. Às vezes, tem cães maravilhosos com potencial gigantesco no dia a dia que, por conta do estresse, acaba não tendo o cão ideal que eles gostariam, né? E aí, quando a gente fala em cão estressado, a gente pode pensar em várias situações. Olha aqui a Yuka fazendo, figurando em primeiro plano, evidentemente. Tem várias situações que podem estressar um animal, inclusive o fato de ficar sozinho em casa, né? Porque tem muita gente que adota os doguinhos, às vezes fica o dia inteiro em casa, no apartamento, ou sozinho em casa, né? É um motivo de estresse também que às vezes os donos até não entendem, né? Muitas atitudes do animal em função disso. Fala um pouquinho pra gente sobre cão estressado. O cão estressado ele vai ter vários comportamentos que indicam isso, né? Excesso de medo, destruição, são características muito clássicas de cães estressados. Excesso de latido, né? O cachorro inquieto. Aí o cão é um cachorro inquieto, mas é por nível de energia, não é por estresse. Mas esses são alguns indicativos. Ficar longos períodos em casa sozinho pode sim acarretar isso. E o que que acontece? Muitas vezes os cães eles ficam muito tempo sozinhos. E quando o tutor volta, eles não têm a atenção adequada. Porque o cachorro, ele requer atenção. E ele requer uma atenção de qualidade. Yuka, senta. Senta, guria. Vem, senta. Certa, garota. Ei, toma conta.
Hoje é tudo com eles hoje. Muito bom. Muito bom, Reg. Aí tu dizia que o cachorro exige atenção, precisa de uma atenção. Ele precisa de uma atenção qualificada, de um passeio, de um gasto de energia mental, não só de energia física. Ele tem várias necessidades que são caninas, né? Que não precisa latir, precisa cavar, precisa fuçar, precisa cheirar, precisa destruir. E isso tudo normalmente não cabe na rotina das pessoas. A gente acha que o cão, ele é uma criança, né? Ele é um bebelô. A gente esquece muitas vezes que ele é outra espécie, que eles têm necessidades diferentes, nós, humanos, né? Não é só carinho, alimentação e atenção, mas é também manifestar aquilo que eles são. O que, que é comum as pessoas verem? Ah, mas eu já expliquei para o meu cachorro que ele já pode fazer isso. Ok, você explicou em linguagem de cão ou em linguagem de pessoa? Como assim linguagem de cão? Vamos lá. Com o cão, a gente educa por exemplos, né? Certo. A gente mostra aquele comportamento que a gente gosta e a gente corrige aquele comportamento que a gente não gosta. Por exemplo, a Yuka foi lá mexer no lixo, certo? Eu vou corrigir ela no momento que ela está mexendo no lixo, eu vou dizer não, vou trazer ela para perto de mim e vou dar um brinquedo. Ou seja, o que eu estou dizendo para ela? Eu quero que tu brinque com um brinquedo e não com o lixo. Entende? Eu estou mostrando para ela o comportamento que eu espero. Uhum. E o que as pessoas fazem? Ela só xinga um cachorro porque está mexendo no lixo. E aí o cachorro não sabe, tá, então, se eu não posso mexer aqui, o que eu posso fazer? Onde eu vou gastar a minha vontade de morder e de destruir? Entende? Nos móveis, por exemplo? A gente tem que dar alternativas, senão a gente vai criar um problema atrás do outro. É complicado e não é, né? Porque é questão de atitude, como tu mesmo disse, né? É achar um caminho, uma diretriz, e aí você que nos acompanha, a boa dica é acesse a nossa página, que tem vários comentários da Francine lá, falando tudo isso com mais detalhes e exemplificando com a Red e com a Yuka, né? Porque são os seus mascotes, né? As tuas mascotes, né, Francine? Trabalham comigo, né? Elas pagam a própria ração, literalmente. Colegas de profissão. As parcerias para tudo. Quem adota um cãozinho, um filhotinho, por exemplo, que orientação inicial tu daria para essa pessoa? A primeira coisa é ver se você tem a condição de adotar aquele cão. Uhum. Se você vai ter disponibilidade de tempo, se vai ter disponibilidade financeira, porque essas são as coisas que geralmente causam um abandono. Uhum. E é muito traumático para um cão adotado voltar para o abrigo. É ruim para ele ter um lar com tudo e, de repente, voltar para o convívio de vários outros cães com bem menos atenção. Então, acho que a primeira coisa é olhar para a sua rotina e ver, um cão cabe na minha família? Todas as pessoas da minha família estão ok com isso? Porque não adianta também só a criança querer o cachorro e o pai, por exemplo, e a mãe da família não querer um cachorro. Uhum. Vai gerar briga, vai gerar desarmonia, não é uma boa ideia. Mas preparar o ambiente da casa para receber, tirar as coisas que podem ser ruídas, é muito errado a gente xingar o cachorro que rói um tênis, sendo que ele precisa morder e aí você deixa o tênis no meio do caminho e não deixa nenhum brinquedo para ele. Uhum. Ele vai escolher o tênis. Preparar um ambiente, cuidar as coisas que ele pode roer, guardar até ele aprender a não roer as coisas. Né? A educação canina, ela começa... Yuka, senta aí. Ela começa desde a chegada do cão. Tá nervosa com o Edson. Estava falando mesmo. A gente estava falando do preparo para o cachorro. Certo. Né? Se tem outros cães na família, a gente tem que lembrar que quem escolheu foi adotar foi nós, não foram os outros cães. Então a gente tem que fazer essa adaptação de forma progressiva, em ambiente neutro. O cachorro mais antigo da casa, ele sempre vai receber mais atenção do que o novo. Sempre fazendo associações positivas, associando coisas boas, carinho, petisco, brincadeira, quando está junto do outro cão. São alguns detalhes pequenos, mas muito importantes para a adaptação. Quando adota um filhotinho, a partir de que momento começar a ensinar? Desde a chegada. Rapidinho já? É, na verdade, comandos mais avançados, como senta, deita, a gente vai começar conforme o cachorro for evoluindo, com 4, 5 ou 6 meses, depende de cão para cão. Uhum. Mas os limites da casa é desde a chegada. Por exemplo, eu não quero que o meu cachorro suba no sofá. Quando eu receber o filhotinho, eu já não vou colocar ele no sofá. Porque se quando o filhote ele pode subir no sofá, ele não vai entender quando adulto que ele não pode. Trouxe o filhote, já delimita as regras da casa e seja fiel a essas regras. Ok.
destacando para vocês, e eu estou nessa intimidade toda aqui com a Yuka, ela comigo, é a primeira vez que a gente se vê, viu? Já rolou uma amizade legal, né? Eles se adaptam fácil, né, Francine? Sendo bem tratados, é carinho, né? Puro carinho, esse é o segredo. É isso aí. Carinho, amor, atenção. Eles sentem. Eles sentem, eles nos entendem, né? Eles literalmente sentem no olfato aquilo que a gente sente por eles. Eles conseguem sentir nesse focinho super poderoso os nossos hormônios de amor. Então eles reconhecem quando alguém gosta deles, assim. Legal. Francine, final do ano chegando, bate um estresse adicional nessa época, porque é proibido, mas muita gente não respeita a questão de foguetes, muito barulho, muito agito no final de ano. O que que tu faz para a Yuka e para a Red, para que elas fiquem mais tranquilas? A Red não é um cão medroso, a Yuka é. A maior parte dos cães são medrosos, o medo ele é natural, o cão precisou disso para evoluir, para chegar até aqui, né? É um fator de proteção. Mas o que a gente faz é construir um ambiente seguro. Como a Yuka tem medo de fogos, a gente tem um ambiente dela lá em casa, que é um ambiente fechadinho, com um pouquinho de isolamento acústico. Ela escuta a musiquinha para dog, para ela ficar mais relaxada. Tem musiquinha só para cachorro especial? Tem playlists nos aplicativos de música, Spotify, Deezer, YouTube, tem TV canina. Então tá tudo tranquilo. E para eles funciona legal. Funciona porque faz um isolamento acústico. Uhum. Só que a gente tem que colocar o cão nesse ambiente muito antes dos fogos começarem, né? Uhum. Francine, obrigada aí por tua participação, por essa vinda à cachoeira, por nos contemplar com essas maravilhosas aqui. Obrigada por tua participação no NTSU sempre, interagindo e conversando com nossos telespectadores, nos explicando e nos ensinando mais cada vez. Eu que agradeço a oportunidade. Eu acho que poder conversar sobre cães é um prazer gigantesco para mim, e que as pessoas aprendam sobre os cães delas é fantástico. Sem falar que a gente está aqui num lugar maravilhoso, nessa legal, tarde maravilhosa, né? Então, eu só tenho a agradecer. Fechou todas? Fechou. Beleza. Se você quiser saber mais, aqui na página da TV Cachoeira, do NTSul, tem também todas as informações, todos os quadros que a Francine já gravou. Tem também a página da Francine, Dog Cult. Dog Cult. É isso, tem no Instagram, Facebook. Você pode acessar lá, fazer contato com ela também. E a partir daí, estabelecer um relacionamento legal e até conhecer mais e mais sobre o doguinho que você tem em casa ou aquele doguinho que vai fazer parte da sua vida daqui para frente. Tá bom? Obrigada, até a próxima! Que bom que tu deitou quieta, amor. Agora. Quem disse? Quem disse que acalmou? Ei, ei, ei!